E olha só, gente, a Associação de Moradores Amovesp celebrou 40 anos de fundação. A organização realiza uma série de atividades voltadas para a melhoria da qualidade de vida dos moradores. Laiana Nideua. É cada vez mais comum ouvirmos falar em associação de moradores, mas com toda essa popularidade surge uma dúvida: o que de fato isso representa para a comunidade? Representa, como eu te falei, a esperança. Hoje a gente consegue desenvolver alguns projetos que a gente não conseguia, não estava desenvolvendo. Então a gente, através da associação, a gente deu esse pontapé inicial. E foi a partir deste pensamento que um grupo de vizinhos resolveu se unir no dia 7 de abril de 1984 para criar a então Associação de Moradores da Vila Esperança e Rua Paulo Maranhão, a Amovesp. 4 décadas depois, e esta associação já desenvolveu e implantou vários projetos. Já aconteceu vários trabalhos culturais, ações sociais, que vem movimentando a comunidade, trazendo muitos benefícios. E a ideia principalmente é dar uma oportunidade para os jovens, né, os adolescentes da comunidade como um todo, possibilitar para eles assim um meio, como via de fuga, né, do mundo da criminalidade. A gente faz essa parte, né, a parte plástica, né, que é a parte da oficina, de pintura, grafite, desenhos. A gente está aí para somar, ajudar e aprender também com outros segmentos. E para celebrar os 40 anos de atuação da Amovesp, a população resolveu se unir mais uma vez e festejar em grande estilo. A programação foi realizada durante toda a manhã na feirinha da Vila, onde ocorreu a inauguração da escola e arena Amovesp. Essa escola, ela foi pensada, imaginada para a gente atender os anseios da nossa comunidade, as crianças. Para a gente poder dar uma aula de reforço no decorrer da semana, no final de semana, a gente imagina colocar uma aula de inglês. Então, assim, dentro da comunidade é muito bem aceito. Eu acho muito importante porque muitas crianças hoje em dia não têm condições de estar pagando um reforço ou um auxiliar para estar ajudando em português, matemática, inglês e matérias assim fundamentais. E como o que é bom precisa ser comemorado em conjunto, atividades para a comunidade foi o que não faltou. Aqui teve desde disputa de futebol feminino e masculino, a apresentação de balé e a famosa apresentação Arte Ginga. Olha, muito bom. Vem comigo aqui para Berta, gente. Deixa eu falar. Primeiro, eu vou comentar aí que o Gilberto deu um show aí na capoeira, viu, nesse VT. Mandar um beijo pro Gilberto, que é nosso produtor aqui e repórter também. E o Gilberto, olha, ele incorporou o capoeirista ali para fazer a reportagem. Tá certo, meu amigo. Isso mesmo é a vivência da reportagem.